galera do futebol do mundo aí, dando audiência pro nosso programa. Um abraço aí pro Alex Seng. Alex Seng, que vai fazer o programa com a camisa do Fenerbahçe hoje em homenagem ao Fernandão que a gente cravou. Pode ter certeza disso. O Mauro Betti, como é que o Vitor Sérgio faz? Pô, ele caiu! Ele caiu, oficial! Ele caiu! Ele caiu pra trás! Ele caiu pra trás! Ele caiu! A perninha! Ai, me pareceu uma baratinha! E olha lá, olha lá, é o Márcio Espípulo ali, não sabe o que tá acontecendo! Ai, meu Deus! Ele caiu pra trás! Um abraço, se machucou, mano! Aí não! Pelo amor de Deus, cara. Mas um pouquinho. Ah, mas tá tudo bem. Foi uma baita de uma empalada que merecia essa reação de Mauro Betti. Meu, muito obrigado, galera. Vou até dar um oi pra galera que estipulou. Ah, bom, meu Deus. Parece um vídeo caindo do teto, cara.